Cacete. Devem ser os cicatrizes. Não importa. Hospital. Ah, melhor não terem enforcado a Nora. Tá bom. Eu devo caber. Por favor, não faz isso! Ah, que porra. Uai, vai estar planejando alguma coisa. Depois eu te conto. Eles estão tomados para o pecado. Ela foi para a grama. Troy, pode ter vindo dali, ó. Todos a caça. Não perde ela de vista. Thank you.
Acho que acabou. Cidade de merda. Agora cadê essa porra de hospital?